Você sabia que o ovo é uma boa opção para substituir a carne vermelha? O ovo possui muitos benefícios para a alimentação. Se prepare para essa lista. Ele é rico em proteínas, nutrientes, importante para a formação dos músculos. O ovo também beneficia a saúde dos olhos, ajuda no funcionamento do cérebro e ainda trabalha na defesa do corpo, fortalecendo a imunidade. Então, se você é uma das pessoas que estão querendo reduzir a carne vermelha do cardápio da semana, lembre que os ovos da Granja Almeida estão sempre perto de você, te ajudando a construir um futuro mais saudável. Porque ovo é bom e só faz bem. Posto Pit Stop, PS-180, Trevo São Bento, Lajedo. Nossos produtos são testados e aprovados. E o atendimento é de excelência. Posto Pit Stop, o pit stop do seu carro em São Bento do Una. Frigorífico Ipojuca, o frigorífico das grandes promoções e dos melhores preços sempre. Onde você encontra produtos de primeira qualidade e a maior variedade da cidade em carnes e laticínios. Bem pertinho de você, no centro da cidade, na rua Milton Paiva, por trás do Banco do Brasil. Farmácia Droga Vida, preços imperdíveis. O lugar certo para você encontrar medicamentos de confiança pelos melhores preços da cidade. Farmácia Droga Vida. Ótica Lana Modas está no centro de São Bento do Una. Ótica Lana Modas, você precisa fazer seu exame de vista, precisa trocar sua lente de contato, você está com um problema na visão, procure um médico especialista, um oftalmologista especialista. E em São Bento do Una, há mais de 20 anos, cuidando da visão do povo da nossa cidade, o doutor Hilton Pimentel é médico oftalmologista, é médico especialista. Ótica Alana Modas. Em Alana Modas, você faz o seu exame de vista com o melhor oftalmologista da região. Marque já o seu exame de vista pelo telefone que é o WhatsApp 9780-4862. Ótica Alana Modas, cuidando dos seus olhos. A loja do Fábio Motos, aqui em São Bento do Una, na Avenida Oswaldo Maciel, centro da cidade. Fábio Motos, você tem um sonho de ter sua moto? Bis, Bros, CG, Fan, Pop 100? Pode ir lá na loja do Fábio Motos, que tem uma grande variedade de motos esperando por você. Não é consórcio, você chega na loja do Fábio Motos, já compra sua moto, sai pilotando e pode pagar em até 18 vezes. Loja do Fábio Motos aqui em São Bento do Una. Chama no zap do Fábio por 819-9600-5140, na Avenida Oswaldo Maciel, centro da cidade. Olá, meu povo! Aqui é a Rose Odora. Tô aqui para convidar você para vir aqui conhecer a minha loja. A minha loja, ela fica localizada aqui na Vila Delma, por trás da Academia de Mimi, como todo mundo já conhece, em frente à Reginaldo da Rocan ou ao lado da oficina do Dr. Show. Então não tem erro. E sem contar que tem a plaquinha, gente. Lá na frente tem a plaquinha roxa com o nome Rose Odora. Vem aqui para Rose Odora, na Vila Delma, e vem fazer a tua escolha, escolher o presente da pessoa amada.